Aí os caras vêm de carro, velho. Você é mais um integrante da turma. Ué, cadê os caras que Vaguinho. Olha lá. Olha lá. Ah, ih, estão tudo ainda fazendo serviço de casa. Pronto, a equipe tá completa. Agora é só acelerar. E aí, filé, beleza? Bom dia! Hoje é trilha em floresta. Vamos iniciar aqui O Wagner tá, a mochila dele tá caindo pro a lado. trilha da lagoa. Hã? Vou ajudar ele. Achou? Tava lá perto de floresta. É nada, voltou? Tava lá no queimado. Tá. Eu entrei na... Pirambeirinha lá. É. A hora que eu saí, eu sei que passou na frente, né? Foi. Aí o Renan tava bem pra trás, eu fui esperando. Aí eu vim só na poeira, velho. Ele passou, né, velho? Beleza, os caras mudou de ideia. Chegou no Berne, eu falei, deve ter entrado no Berne. Desci, ninguém. Mas caramba. Essa moto tá doida? Aí saímos do Berne ali, da entrada. E ó, pau, e a poeirinha. E o Renan... A hora que nós alcançou uma ambulância, não sei se você chegou a passar por ela. É um carro de frete. É um carro de frete. É vermelho, eu pensei que era... Eu achei que era ambulância ali. Falei, meu Deus, velho, olha. Ela pega nas pernas e rapaz, caiu um ouro. Nem começou a fazer a trilha, já tá dando trabalho. Você não murchou lá, não? Eu murchei. É. Eu tenho um assim. Viu? Ela tá passarinhando, não Mas dá pra quanto você andar, colocou? velho. 10?
Mas vou conseguir dar. Nem começou a fazer a trilha, já tá dando trabalho, hein? Não, ixi, pô. Você tem certeza que logo de cara aqui nós já vamos pegar um hardzinho. Ah. É uma subidinha de laje. É logo à frente. Bem top. Vai esquentar o braço. Ah, Leandro. Hã? Ficou top na subida, hein? Ficou bom? Eu subi em primeira ali com ela. Top, né? E em segunda, certinho. sem Legal. morgar. Usei o mínimo de embreagem. Show. rapaz, pneu 25. Agora a chinela vai cantar, hein?
Top, hein? Filé? Eu nunca tinha passado ali. Hã? Nunca passei ali. Sério? Primeira vez. Vamos lá. Fazer os vídeos. Tô louco. Que vídeo. A lagarta tá vindo. Isso aí é o Renan. Aê, Renan. Maguinho, calma aí. Tá sem capacete? Aí, tá. Agora vai embora, agora é mais fácil. Foi, né? Foi embora o Vaguinho. Essa aí não vai, né, velho? Ele acelerou ali, ela não empinava. Aqui, equipe de busca e salvação aqui, ó. É nóis. Os Froia. Eu deitei com o Gil, velho, ó. Falei, leva minha moto. Rapaz, Que, Vaguinho? Marcelinho, hein? Tá Que é? difícil de andar com os profissionais. Tá difícil de andar com os profissionais. Na onde você veio aí, rapaz, ó? Venceu. Venceu o quê? Escadaria, né, meu? Escadaria. Primeira vez com a moto. É valente ou não é? Tem que amar, tem que amar. Tem que amar. Vem comigo, vem comigo.
piloto Abel da Toca do Peixe. Sem pedal de câmbio é ruim. Piloto tá sem pedal de câmbio. Valente, só em segunda, aqui em Floresta, na Lagoa. E lá vem mais piloto. Vamos fazer um socorro aqui pro piloto Vaguinho. O quê? Hã? Por quê? Amassou aqui, ó, pra dentro. Vou ter que soltar. Não, mas é só dar uma batida. Não, como é que nós vamos bater pra lá? Tem que soltar. Bateu? Bateu. Cuidado, não aperta a embreagem não, que ela desce. Vai tirar? Não. Você não desceu, ergue. Não, desceu pra cá, não é? Não, aperta. É. Aí. Vamos ver. Aí. Peraí. Agora tem que coisar aqui. Não vai. Ela vai ter que depois desentortar. Deixa eu afrouxar um pouquinho. Nós vamos subir, tirar ela daqui? Não, mas peraí, mas senão não aperta a embreagem. Tem que liberar ela. Ai, acho que vai. Agora aperta ele pra baixo aqui, ó. Aperta ele pra baixo, ó. Aperta aqui. Vai, como se fosse pra baixo, ó. Aí. Aí lá nós arrumamos. Aí, tá bom. Só pra subir. Daqui, deixa eu subir essa moto pra você. Tá engatado? Vai. Com licença. Muito profissional, mas... Vai, pega essa raiz aí, sobe na raiz. Papai vai pegar a motoca. Fui! Vai, pode ir. Vamos ver se ele vai daqui. Olha lá, é mais difícil subir a pé do que de moto. Moto é top. Aí o Renan, pneuzinho novo. Que eu sou 230. Vem igual um boneco. Bicha vem dando a cara, hein? E aí, Renan? E aí? Teve dificuldade? Ah, tem um pouquinho, né? Pneu faz a diferença? Faz. Eu vou até pegar o paquímetro ali pra ver se ele já não gastou muito. Ah, isso é muito importante, Vamos. né? Olha lá, Vaguinho, tá subindo. Olha lá. Vamos, Vaguinho. Cuidado da pedra, hein? Oi! Hã? Fala pra ele que pela esquerda aqui, ó, onde eu tô. Tá. Você vai subir no morro ali, Marcelo? Vou. Tem que pegar pela esquerda aqui, ó.
Pra esquerda já sai ali de boa? É, sai reto lá no meio, não tá lá em cima. Leandro Renato. Olá, vamos lá.
Moto! Aí. Hein, o Gordo Motos tem peça do seu. Vai lá, ô. Leandrão, tá vendo? Você que fala bem? É, Vaguinho! Ê, Vaguinho! Muito assim, né? Aí, ó, de primeira. Eu nem sabia onde vocês iam, Fica- pra lá ou pra cá. Só a moto. Tanto faz. Trilha de floresta, pensa num lugar bacana. E os caras cuidam da trilha, hein? Os caras arrecadam uma grana uma vez por ano, você paga uma vez por ano. O valor acho que é R$50 que eu paguei. Mete um adesivão e tem direito de andar na trilha. Mas é uma vez por ano só que você paga. Então acho justo. Justíssimo. Vamos lá, para mais uma subidinha aqui. Pera aí, Leandro! Pera aí! Houve um equívoco! Houve um equívoco! Vamos descer que é melhor. Melhor descer e subir de novo.
ele. Ele tá meio de lado lá. Mas ele não tá no caminho. Vai, vai. Não, ele tá bem no... É. Passa por cima dele. Olha lá, o Abel, o Abel! Ai, vai cair um em cima do outro. Ali, um em cima do outro. Ô, vocês estão de namoro aí, hein? Será que eu vou ter que subir aí com o meu pé reganhado? Vocês estão de namorinho aí, hein? Olha, tem outro morrinho aqui. Aí, Vaguinho. Mas já subiu. Subimos o pallet. Renan. Era bom ir dali, ó. Aí é o Abel. Vixe, virou cambota lá. Vou mandar! Ele mandou aqui. Ô, Tá Marcelo, zica? a moto ficou forte demais. Sério? Bunda, subiu ela morgando e subiu. É, eu fraguei que ela deu uma morgada boa e depois foi Morro bem. dos pallets. Olha lá, Morro dos Pallets, Abel. De com medo, soltei a mão. Leandrão veio parar aqui em cima. Pega ela aqui, Leandro, pode mandar. Vem cá. Deixa eu tentar uma vez. Sei que você tá doidinho, só pra virar ela. Vai mais uma, Abel. Deixa que eu viro. Poeira, velho. Olha lá, Abel só soltando poeira. O Leandrinho vai lá socorrer. Vou pôr a mão na marmita do Abel. Pôr na mão na marmita. Só que você vai virar ela, tá? Eu viro, pode sair. Vem. Aí, Abel. Tá medo, mano. E aí? Tá medo, mano. E aí? Tá medo, mano. E aí? No Morro dos Pallets, KTM. Leandrinho. No Morro dos Pallets. Mano do céu. Você deitou o corpo antes da moto parar. A hora que ela empina, eu solto. Corpo pra frente. Desce aí a última. Não, desce aí, ó. Vai mais uma, ô Abel. Energia, né? Olha lá, segunda vez. KTM, Leandrinho. Olha lá, Leandrinho. Ô, Leandro. Ô, Leandro. Faz o cheque. A hora que você passa, você solta a mão, né? Você não acelera mais.
A hora que ela dá aquela empinadinha, você solta e bem devagarzinho. É, então.